Deixa eu partilhar com você a Maria Nazaré. Ela vem dar o testemunho para dar a sua vitória. Ela diz, em primeiro lugar, eu quero agradecer a todos vocês por estar sendo canal da graça de Deus na minha vida e na de muitos outros irmãos. Eu sempre acompanho ao vivo o Terço do Combate. Comprei o livro do Retiro Quaresmal, maravilhoso. Também acompanho o Rosário da Madrugada. Tive uma ansiedade depois da contaminação do vírus e com muita insônia, mas Nossa Senhora me curou. Eu rezo com vocês o Santo Terço e meu filho de 22 anos foi liberto. Tinha abandonado Deus e a igreja e eu rezei o Santo Rosário por ele. E há 2 semanas atrás, ele buscou a confissão, voltou para a igreja e eu sou muito grata a Nossa Senhora e a todo o exército de São Miguel. Para a honra e glória de Nosso Senhor, eu quero ajudar e contribuir com essa obra de evangelização. A Sandra também, Madali também nos mandou um testemunho belo, palavras tão carinhosas, que Deus abençoe a Sandra, tantos que ao longo desse dia entraram em contato conosco, seja para confiar suas intenções, seja para expressar a gratidão, não apenas a nós, Instituto, mas a todo o exército de São Miguel. São muitas pessoas entrando em contato conosco para nos confiar suas intenções. Porque o exército de São Miguel é um exército cujo poder se encontra na oração constante e no sacrifício. Agora contando com o exército mirim, com a força da oração das nossas crianças, com a força do sacrifício das nossas crianças, o pelotão dos enfermos, os sacerdotes, nós estamos unidos, clamando a misericórdia de Deus e a cura para tantas pessoas necessitadas.